Ai, ai. Ê, Muku. Caramba, o bicho tá laboratoriado aqui, que ele tem tudo. Eu acho que aquele o round anterior eu morri dois toques praticamente. Nossa, pegou quase cross o 6P. Interessante, um hit só pra forçar um hard knockdown em vez de fazer o splat e comer. Esse sim também não tá fraco não, tá muito bom. Trocou? Se fudeu? Nossa, ele conseguiu sair do chão a tempo. Só que fica aí no ar, porque o espelho tá lá embaixo. O espelho tá lá embaixo. Olha o medo do espelho do cara. E aí, limite, só de boa? Sabia que ia fazer alguma careta ali, tava só esperando. Esse jogo é muito bom, maluco. Eu tinha esquecido como esse jogo é divertido. Ai, se fudeu. Será que? Não, isso não existe. Existe ele agarrar antes do hit do espelho pegar? É que é 100% pro mix bosta. Que ia matar, não faz sentido. Ia matar, só que ia matar nesse round. Não, só que se a barra não volta, então foda-se. Tá certo. Vamos, que é o burst. Que é o burst do herói. RC invencível, filha da puta. Morreu. Cara, que louco. Os caras me falam que pote boneco é fraco. Vai se fuder, olha a merda que tá acontecendo nessa tela. O cara jogando esfregando a cara no controle. Não para por um segundo. E dá certo. Tommy Gluteus. Resets. Home Baits. Tá, porra. O jantou. Caramba! Futsis, maluco! Não! Se fudeu? Vai ter que burstar. Sim. Carai, que round! Obrigado a defender. Ele gastou barreira pra caramba pra ficar no ar. Morreu! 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 Mano! Fiz o pan. Compre esse remédio na sua farmácia. O bicho é muito bom. O bicho é muito bom. Caralho, ali ele foi herói.